Olá, meus amigos, tudo aqui? Quem fala aqui? Hoje eu trago para vocês um vídeo onde eu vou mostrar sobre o Japão. Yeah! Bem, eu estou em São Paulo aqui, tô comprando um negócio, tipo, olha São José dos Campos, tá vendo? São José dos Campos aqui, onde tem a Vale Comics, o Vale Comics da Arena Game Show. Olha isso aqui. Olha São Paulo. Olha o tamanho desse lugar. Não, olha o tamanho aqui. Vamos ver Campinas. Olha Campinas ali em cima, ó. Me falaram que Campinas, ó, Campinas é grande, é muito grande Campinas. Ó o tamanho de Campinas. Ó o tamanho. Não, ó o tamanho. Ó o Maracanã, fica aqui, Maracanã, fica aqui, ó, que legal. E ó o tamanho disso aqui. Ó o tamanho disso aqui. Olha isso. Não, olha aqui, tá aqui, ó. Aqui, ó, bem pequenininho aqui, ó. Ó, consigo ver daqui. Consigo ver. E aí, São Paulo mesmo. Agora vamos dar um rolê aqui. Que legal. Oh, que legal. Bem, vamos começar vendo os estados aqui. Bem, primeiro temos o Miyazaki. Esse aqui é estado não? Sei lá. Kagoshima. É, Miyazaki, Kumamoto, Nagasaki. Nagasaki existe ainda. Não sei como existe, mas existe ainda Nagasaki. Oita, Saga, Fukuoka, Miyagi, Iwate, Akita e Aomori. Pronto, esses são os estados. Pelo menos espero ter falado o nome dos estados certinho. Ou eu peguei um, sei lá, esse negocinho aqui. Ah, tá, esses pontos aqui eu acho que é cidade, sei lá. Mas olha só que legal. Bem, vamos começar com uma linha de história. Pra quem não sabe, Nagasaki é onde tacaram aquela bomba, sabe? Cadê Hiroshima? E, ó, aqui ó, Hiroshima, tacaram a bomba em Hiroshima e em Nagasaki. Tacar nessas duas ilhas aqui. Na verdade, é duas ilhas, tá separado, né? Esse aqui tá separado. Se tiver separado, é duas ilhas diferentes. Porque o Japão, ele é um arquipélago Ah, não lembro quantas ilhas tem, mas é um monte, tá? É um monte de ilhas. Ah, deve estar separado, então, né? Tacar uma bomba nessa ilha, depois nessa ilha. Vamos lá. O que mais aconteceu? Mais um desastre. Fukushima teve aquele desastre lá de com a usina nuclear. Vamos ver aqui, ó. Ó, Fukushima. Ó, Fukushima é uma província do Japão localizada na região de Tohoku, na ilha de Honshu. A capital é Fukushima, é claro, né? Vamos ler sobre Hiroshima. Hiroshima tá aqui, né? É a província de Hiroshima. Aqui, Hiroshima. Vamos ver sobre Hiroshima. Né? Eu aprendo com vocês e vocês aprendem com o vídeo. Hiroshima. Aqui. Hiroshima é a capital da província de Hiroshima. É claro, no Japão. É cortada pelo Rio Oda, cujos seis canais dividem a cidade em ilhas. Cresceu em torno de um castelo feudal do século sei que lá. Recebeu o estatuto de cidade em 1589. E também, né? Puf, Estados Unidos, né? Estados Unidos. Bom, mas eu tô de olho em você, Estados Unidos, né? Ai, quando atacaram as Torres Gêmeas, morreu 3 mil e poucas pessoas. Ai, maior desastre do mundo. Se atacaram bomba em Hiroshima e Nagasaki, morreu mais de 300 milhões de pessoas. Não, 300 mil pessoas. O que você me diz agora, hein, Estados Unidos? Estados Unidos não é o coitadinho. Nunca foi coitadinho. Ai, Estados Unidos é o coitadinho de tudo. Não, nunca foi. Nunca foi. Estados Unidos é o culpado da maioria das guerras. Porque Estados Unidos é o quê, ó? Ele invade a guerra sem ser chamado, né? E diz, ó, Primeira Guerra Mundial. Não sei porque Primeira Guerra Mundial. Só participou a Europa inteira estava em guerra.
E aí, no finalzinho, os Estados Unidos decidem entrar na guerra. Né? Tá, a Alemanha caiu, tudo bem. Aí a Alemanha teve que pagar pelos danos da guerra. Aí por causa disso ocorreu a Segunda Guerra Mundial com o nazismo. O nazismo começou a dominar grande parte da Europa. Quase todo o país, não, quase toda a Europa inteira era nazista. Até na sua queda, e acabou acabando com o Império Nazista. Não foi muito rápido, mas, né, durou a guerra inteira, a Segunda Guerra Mundial inteira para cair o nazismo. E, né, caiu o nazismo, acabou a guerra. Porque o nazismo, ele era... Bom, os nazistas eram assim, ó. Eles não gostavam de negro, não gostavam de pessoas de... Como é que é? Ah, esqueci. Ah, não gostavam de homossexuais, não gostavam de judeus. Só... Eles eram, tipo, poder branco. Poder branco que dominava Europa naquela época, graças ao nazismo. Né? Tinha necessidade de matar um monte de gente? Não tinha, né? Mas, né? Nazista é nazista. Não tem problema, né? Tipo, vocês querem matar Kabum e você? Eles tacam. Não é mesmo? Então, vamos lá. Vamos ver um lugar bonito aqui que todo mundo quer ver e eu tô herdando. Aí, Tóquio. Que lugar bonito. Ó, que legal. Olha que lugar bonito. Vamos aqui. De Tóquio, olha que diz Tóquio. A região metropolitana de Tóquio engloba todas as cidades e prefeituras regentes em torno da capital do Japão. Tóquio, com aproximadamente 37 milhões de habitantes, é isoladamente a mais populosa região metropolitana do mundo. Parabéns, parabéns, Tóquio, parabéns. A metrópole mais populosa do mundo, meu. Estás por baixo. Agora vamos entrar aqui em Tóquio. Vamos dar mais. É, no próximo episódio eu vou meio que usar aquela visão 360 lá que tem no Google. Que é. Como é que é mesmo? Acho que pode ver a cidade tudo certinho. Mas não, aqui hoje eu só vou ver a parte de cima mesmo de Tóquio. Olha só. Uma quadra de. Precisa de tênis aqui, não sei. Negócio de corrida, isso aqui parece ser de futebol. Legal. Vamos dar uma olhada aqui. Isso aqui é Tóquio, tá? Mas quem não sabe. Vamos ver. Olha, Mojo Café. Eu quero ver coisas legais. Isso aqui? Nazismo? Ah não, isso aqui é um templo Buda, quer ver? É um templo Buda, quer ver? Ó, fica vendo. Eu cliquei aqui, tá? Aqui porque não sabe, é. Ó, templo budista. Pra quem não sabe, a suástica antigamente era usada pelo. Não, hoje em dia também é usado, mas é. É o símbolo do budismo. Eu não sei que. Eu não lembro o que ele representa. Mas sei que é coisa boa. E bem, né? O nazismo adotou a suástica como símbolo, né? Mas percebe-se que a do nazismo, ela é meio inclinada, tá? É diferente. É torta. E contra a budista é reta. A quadra dá certinho. A quadra dá certo. A soviética, que é a nazista, ela gira da direita para a esquerda. Enquanto a budista é da esquerda para direita. Para quem não percebeu, está. Então, se você usar uma camisa com a suástica virando da esquerda para direita, a pessoa não pode falar mal seu, só porque é budista, não é nazismo. Se for da direita para esquerda, aí sim seria nazista, mas não é. Tá bom? Ó, mais uma aula para vocês aí, ó, para quem não sabe.
Eu sou muito inteligente, né? Pra verdade. Sou nada, sou muito burro. Não, quanto tempo tem pro budista aqui? Tá pior que igreja evangélica, tá? Isso aqui, ó. Tá pior que igreja evangélica. Tem uma igreja, tem um budista em cada local do mundo. Essa aqui é uma lojinha famosa, fica vendo. É a 7-Eleven. Aqui, ó. 7-Eleven. Tinzo Cookie Kuito. Sei lá como é que escreve isso aqui. Isso aqui é aquelas famosas lojinhas onde todo anime tem, né? Que todo mundo sai comprando os lanchinhos, né? Sabe? Então, essa é a famosa loja de lá. Legal, né? É. E não é só aqui que tem essa 7-Eleven, não. O Japão inteiro tem essa 7-Eleven. Ó, tem outra aqui também, ó. Outra aqui, 7-Eleven. Outra 7-Eleven. Olha aqui o Tokyo Dome. Diz que não tem aqueles jogos, né? Vamos ver se aqui é isso mesmo. Aqui é o Tokyo Dome. Tokyo Dome é um estádio, eu falei. É um estádio de 55 mil assentos localizado em Bunkyo, Tóquio, Japão. É a casa do time de beisebol Yomiuri Giants. Eu tô falando em japonês, tá? É Yomiuri Giants. Ele assediou, dentre outras partidas de futebol americano, kickboxing e eventos musicais. É, né? Legal. Então, pessoal, vou dar uma encerrada nesse vídeo agora, né? Porque não sei o tamanho dele, tá? Ainda vou ter que editar essa merda. E se vocês queriam tanto ver a Tokyo Tower, deixa eu ver se eu consigo achar a Tokyo Tower aqui. Nossa, pior que eu não tô lembrando onde fica a Tokyo Tower. É, fica por aqui a Tokyo Tower, tá? Eu sei, pelo menos, eu acho. Vamos lá. Ah, tá por aqui. No próximo episódio eu mostro a Tokyo Tower pra vocês, tá? A Tokyo Tower. Então, se gostou, não esqueça de deixar seu like favorito, porque isso vai me ajudar muito na divulgação do vídeo. Se não é inscrito, por favor, se inscreva para receber mais vídeos desse canal. E, né, se eu te ensinei alguma coisa sobre história, sobre Segunda Guerra pra vocês aí, ó, sobre nazismo, por favor, comenta aí o que eu disse que você não sabia, tá? Obrigado por ter me visto e adeus.